programa de hoje, a gente vai falar de um tema que tem tudo a ver com aquilo que a gente tenta trazer para vocês aí de casa, que é a harmonia, que traz a verdadeira beleza. Para falar sobre este assunto, eu vou conversar com a paisagista Mara Condolo, porque é ela que veio falar do verde, que nos traz justamente essa harmonia. Pode mesmo esse contato trazer tanta harmonia para a gente? Com certeza, o verde é tudo de bom sempre e a gente sempre pode se sentir muito melhor quando você tem que seja um vaso dentro da tua casa, isso já colabora para que isso aconteça. E aí quando a gente diz isso, nós estamos falando desse contato de cuidar, de mexer, de colocar a mão na terra. Para muitas pessoas isso inclusive acalma, né? Ah, sim, com certeza, porque você lidar, mexer, cuidar da planta, né? Fazer com que ela responde isso para você. Então, você acaba tendo resultado muito melhor quando você se dedica. Que seja o mínimo de tempo possível, que hoje em dia todo mundo está sempre na correria, mas você pode, sim, cuidar de um vaso e ele vai te acalmar, porque a terra te ajuda. Você regar, você tirar uma folhinha seca, tudo isso colabora e é muito gratificante. E olha, a gente está falando isso, parece que a gente tem que ter assim, um super espaço, aqueles jardins que a gente vê só em revista, e não é bem assim, né? Não, não precisa. Você não precisa ter um jardim, até porque um jardim requer manutenção e isso requer trabalho e hoje em dia ninguém tem muito tempo para isso. Então, você pode ter o verde dentro da sua casa, com plantas específicas para interior. Você pode ter plantas que não necessitam de tanta água, para que você não precisa ficar preocupado o tempo todo, né? Então, você pode, com certeza, ter o verde em pequenos espaços e dentro da tua casa, e não precisa ser um jardim gigante. Para aproveitar, então, essa super profissional, a gente vai pegar algumas dicas com ela para você, aí de casa, poder ter esse contato com o verde sim, inclusive fazendo a manutenção, escolhendo a melhor planta, ou seja, cheio de dicas para vocês. Vamos lá? A nossa primeira dica é a utilização, aqui no caso, dessa estante que é vazada de um móvel. É, então, essa estante, ela foi comprada própria para eu colocar vaso, porque ela é vazada, então escorre a água, entendeu? Então ela é própria para isso. Mas se você tiver uma estante antiga, velhinha, um móvel que não serve mais, tal, que você possa adaptar ela para você acomodar seus vasos, aí você pode ter. Aqui eu tenho orquídea. Eu tenho gerânio, né, a renda portuguesa. Então, são todas plantas fáceis de você cultivar e que vão te trazer essa sensação gostosa do verde dentro da tua casa. Se for dentro de casa, você pode manter ela mais próxima à janela, mas numa varanda, num canto mais sombreado, né? Então, você pode encher com vasos e plantas que vão ficar eterno, você não necessariamente você não precisa nem plantar elas num vaso maior nem nada, você pode comprar, às vezes hoje em dia em supermercado as vendas estão aumentando, né? Você vê muito mais planta em supermercado do que você via antigamente. Então qualquer cantinho que você possa montar uma escadinha de vasos sempre vai te beneficiar. E a regra para não errar nesse caso, então, é só achar esse móvel e aonde ele vai ser colocado. E aí depois escolher o tipo de planta que vai nele. Exatamente. O mais importante é a incidência de sol, né? É, o calor, se vai tomar chuva, se não vai. Tudo isso afeta o tipo de planta que você vai colocar. Aqui a gente tem sol só pela manhã. Uhum. Então a tarde já fica totalmente sombreado. Então elas adoram. Porque o sol da tarde é muito mais quente, então requer mais rega, plantas mais rústicas, né? Então aqui são plantas bem delicadas, né? Como a renda portuguesa, aqui eu tenho orquídeas,
o calanchoé que eu comprei no supermercado e ele estava mais bonito, agora vai ficando, você vai, tira as folhinhas secas e ele volta a dar florzinha de novo. Então é super importante aonde você vai localizar esse vaso para você ter essas plantas sempre bonitas. Outra opção bem legal é que a gente pode ter arranjos dentro de casa. Essa é a dica. Isso, arranjos que você pode fazer super fácil com vasinhos do supermercado, entendeu? Com um recipiente que você tenha na sua casa, uma fruteira, uma cestinha. Então eu vou montar aqui só para vocês entenderem, tá? Esse daqui são os vasinhos de calanchoé, né? Esse veio do supermercado. Do supermercado. Né? Aqui é uma, chama brilhantina, é um vasinho de brilhantina, e aqui é uma suculenta, tá? Então você monta um arranjo super fácil que você pode manter e dura muito tempo dentro da tua casa, né? Você só acomoda. Eu uso bastante isso aqui que se chama baba de bode, que é super fácil, você acomoda, faz uma caminha aqui e você encaixa. Simplesmente você faz a distribuição dos vasinhos. Você vai ganhando vida, né? Então, e você tem um arranjo pronto para enfeitar uma mesa de centro. Isso aqui encobre o vasinho plástico, que não é tão bonito. E você ganha um arranjo super fácil de fazer e que dura pelo menos 20 dias, um mês. Essas plantinhas, ficou feia, você troca. E você tem um arranjo super bacana. Tanto esse quanto... Mostra aqui, já é, ó, este também, que já estava prontinho. É. E eu uso muito, às vezes eu faço arranjo até de plantinhas do meu jardim. Tipo, ah, eu quero fazer um vasinho, vou lá, corto folhas de guaimbê, bota num vaso. E sempre trazendo planta para dentro de casa, né? E você pode fazer essa reciclagem. Ah, essa orquídea, por exemplo, que às vezes a pessoa ganha orquídea e não sabe que a hora que a flor dela acaba, ela não morreu, né? A flor dela acabou e ela vai continuar. Dali um ano ela vai dar de novo. Então eu faço essa reciclagem, deixo fora, quando ela dá flor eu levo para dentro. Então é legal, você não precisa simplesmente plantar tudo que você tem na terra. Você pode manter e esses vasos você pode reciclar, traz para dentro, ficou feio, leva para fora, cuida, volta, né? Eu uso bastante as lavandas também, comprei também no supermercado, tá? Elas estão num vasinho plástico. E aí eu simplesmente fiz a decoração delas aqui. Elas começam a ficar feias, eu corto alguns galinhos, coloco num vidro e levo lá pro banco. Faço um arranjo no lavabo, faço um arranjo num almoço qualquer que tenha. Então você tá sempre com a tua casa florida, com o verde perto de você e a sensação que vai te trazer é maravilhosa. Thank you.
tecnologia mudou e a cada dia muda mais ainda a relação entre médico e paciente, até aí nenhuma novidade, né? Mas e que tal usar essa tecnologia a nosso favor? Fabiana, me conta uma coisa, quando você tem alguma dúvida sobre saúde ou alguma medicação, você procura alguma informação na internet? Procuro. Procuro me informar, ver qual as coisas. Tem bastante coisa que fala, é uma coisa, é outra, mas depois eu procuro um médico depois para ver o que, que é realmente. Eu não saio tomando qualquer remédio assim, não. A respeito da saúde, eu me preocupo muito com isso. Ô Kelly, você tem o hábito de procurar informação na internet sobre saúde, sobre medicação? Tenho o hábito. Sempre quando a gente tem uma dúvida, corre lá no Google e procura sobre algum sintoma ou sobre medicamento mesmo. Tenho o hábito, sim. Internautas usam e muito a ferramenta de pesquisa. Os assuntos mais procurados são alimentação, doenças, sintomas, emagrecimento e tratamentos. Heloísa, por acaso você tem o hábito de fazer alguma pesquisa na internet sobre saúde antes de ir, por exemplo, numa consulta médica? Sim. Pesquisa bastante? Bastante. Aí depois que passou pela pesquisa, você volta e pesquisa para ver o que o médico falou também ou não? Não. Só antes de ir? Só antes. Você tem o hábito de procurar alguma informação sobre algum tratamento ou alguma coisa relacionada à saúde na internet? Sim, sem dúvida, até porque é minha área, né? Eu tenho o hábito, sim. Simeia, deixa eu te fazer uma pergunta. Por exemplo, você vai no médico, tem um exame, aparece uma palavrinha esquisita, fica com a pulguinha atrás da orelha, vai na internet pesquisar? Vai, com certeza. Sempre? Sempre. Agatha, já abriu um exame, pegou aquela palavrinha estranha e correu na internet para tirar aquela dúvida? Uhum, já, várias vezes. Tem sempre o hábito? Sim. Se antes as pessoas procuravam informações sobre saúde pelo computador, os aplicativos para celular também são muito utilizados com esse objetivo. Duane, deixa eu perguntar uma coisinha pra você. Se por acaso no seu smartphone, você tem algum aplicativo sobre saúde? Tenho sim. Qual aplicativo pra quê? Eu tenho Dieta 21, que é 21 dias de dieta, uma alimentação mais saudável, pra conseguir perder peso, que tá bem difícil. E vou aí começar a academia também pra poder estar ajudando. Carolina, por acaso, você tem algum aplicativo no seu telefone relacionado à saúde? Tenho um de exercício físico. E que você sempre usa? Sempre uso. E todo esse acesso à informação trouxe mudanças na relação médico-paciente. Bem informados, leigos podem identificar sinais de alerta e buscarem atendimento médico quando necessário e participam mais das decisões relativas aos tratamentos. Mas cuidado, hoje existe também no mundo online muita desinformação. Então, para não errar, aí vão algumas dicas. Verifique quem escreve e quem hospeda a página. Dê preferência a fontes confiáveis, instituições públicas, universidades, entre outros. Suspeite do site que não identifica o que é publicidade ou induz o uso de remédios ou tratamentos específicos. Fuja de endereços com consultas online. Isso não é permitido pelo Conselho Federal de Medicina. Use a pesquisa para melhorar o conhecimento e não diagnosticar doenças ou iniciar tratamentos por conta própria. E sempre procure um médico.
tecnologia está no nosso dia a dia e ajuda a gente a fazer um monte de coisa, até aí não tem novidade nenhuma. Pois é, mas eu vim falar da tecnologia na nutrição. Para isso, eu converso com o doutor Serafim Neto, que é nutricionista e que usa muita tecnologia no seu dia a dia. Tecnologia veio revolucionar. Pois é, Sheila. Primeiramente, eu gostaria de agradecer pelo carinho e, com certeza, nós, enquanto profissionais, nós temos que advir, né, dessas possibilidades, né? E a tecnologia, ela está aí para isso. Então, eu procuro, dentro das possibilidades, né, trazer alguns investimentos, né, alguns empreendimentos tecnológicos, vamos dizer assim, e para poder assim, favorecer meu paciente, trazer um trabalho com mais comodidade, com mais conforto e também com mais objetividade. Se fosse para a gente traduzir e mostrar um período antes da tecnologia e hoje, depois da tecnologia, o que mudou no relacionamento entre o paciente e o médico? Olha, Sheila, a fidelização que nós temos, principalmente o paciente conosco, o nutricionista, é muito importante, porque ele é diferente de um outro profissional, como o profissional médico, por exemplo. A dieta é algo que a gente faz diariamente e as dúvidas, elas surgem constantemente. E a dificuldade que eu sentia com os meus pacientes era o acesso, né, para eles me perguntarem. E hoje, através da tecnologia que eu disponibilizo para eles, isso facilita muito. E a tecnologia que nós estamos falando, ela ajuda a ter resultados mais positivos e mais rápidos, duradouros? Olha, isso é subjetivo. Por quê? Você me perguntou a respeito dos tratamentos anteriores. É claro que hoje nós temos, quando eu comecei, Sheila, nós calculávamos à mão, né, com a calculadora, tal, toda regra de três. Hoje nós temos programas que nos facilitam demais, facilitam o tempo e deixa isso, com certeza, muito mais objetivo, né, e mais confortável também para o paciente, mais específico. Isso, então, encurtou? Não tenha dúvida. Através de algumas ferramentas, né, eu utilizo uma ferramenta em específico, a qual propicia, né, um aplicativo, né, disponibiliza um aplicativo no celular do paciente e assim a gente tem uma interação muito legal e a dieta vai nesse aplicativo, né, é muito interessante, as pessoas gostam. Explica mais sobre essa ferramenta. É o quê? A pessoa acompanha, ela recebe um cartão, como é que funciona? Na verdade, no ato da consulta, nós baixamos o aplicativo, né, eu tenho um programa, um software de nutrição, o qual disponibiliza esse aplicativo obviamente no celular do paciente, o qual ele faz um acompanhamento da dieta. Eu vou prescrever a dieta, aquela coisa toda, vou calcular no software. Consequentemente, dali uns 2 dias, eu consigo já colocar essa dieta dentro do aplicativo. Então, ele vai acompanhando a dieta dele. O aplicativo, ele tem essa disponibilidade de emitir um alerta sonoro, né? A pessoa só clica lá e vê quais opções que eu programei. Obviamente que individualizado, né, um cardápio individualizado, só que dentro de uma ferramenta que todo mundo, né, traz em mãos, que é um celular. E a gente está falando aí do cardápio, dessa coisa de ser um tratamento individualizado, uma coisa que alguns anos atrás a gente não via com tanta frequência. E a tecnologia entra aí de novo, né? Existe um equipamento que você analisa individualmente a necessidade de cada um, como que está o corpo. Exatamente, Sheila. Quando eu comecei, há 15 anos atrás, nós utilizávamos alguns métodos de avaliação, né? A balança e o estadiômetro, que é um equipamento que a gente avalia a estatura, eles são dois equipamentos importantes que mensuram o peso, a estatura, e a gente tem um indicador chamado índice de massa corpórea, que é a relação do peso e a estatura do paciente. Ok, através disso a gente classifica se ele está dentro do peso, se ele está acima do peso, se ele está obeso ou baixo peso. Porém, Sheila,
O peso, de maneira geral, ele vem água, ele vem a proteína, através disso a gente tem a massa muscular, a gordura. E através dessa tecnologia, eu consigo mensurar todos esses indicadores. Quando você perde 5 quilos num período muito, muito rápido, essa perda de peso foi referente a quê? Todo mundo espera eliminar, perder a gordura, tá certo? Mas, de maneira geral, nem sempre é isso que acontece. E se eu não tenho uma ferramenta para avaliar isso, consequentemente, eu não sei, fica tudo muito subjetivo. A balança em específico deixa isso subjetivo. Agora, um equipamento de impedância bioelétrica, né, que é esse equipamento que eu disponibilizo nas minhas consultas, a gente consegue avaliar, além do peso, né, do índice de massa corporal, todas essas situações que eu te falei. Consigo ver, de fato, quantos quilos aquele indivíduo emagreceu. Essas ferramentas também são extremamente positivas pela segunda etapa após emagrecer. Porque, assim, se eu perguntar o que é mais difícil, emagrecer ou manter o peso, a gente fica aí numa dúvida danada. Porque manter o peso também é muito complicado. E essa tecnologia toda ajuda muito, né? Não tenha dúvida, Sheila. É a questão do monitoramento. É você conhecer o que, de fato, o teu corpo é composto, né? E isso, essa tecnologia, graças à tecnologia, é capaz de trazer. Bom, e nós estamos hoje falando tanto de tecnologia, que é o objetivo da matéria aqui, mostrar a tecnologia, como ela mudou essa relação entre a questão de emagrecer, manter o peso e tudo. Mas existem coisas que ela se mantém, né? A tecnologia só veio agregar. Não tenha dúvida, Sheila. A balança, né? Avaliar o peso, o adipômetro, a fita métrica, elas também continuam, né? Assim como continua o seguinte, gente, tudo da tecnologia que nós falamos, o tradicional, só vai funcionar se a gente quiser mesmo, né? Não tenha dúvida, Sheila, isso é uma questão muito importante, né? Que é você se comprometer consigo próprio, né? Em busca do seu objetivo. Isso não dá pra mudar, né? Não tem jeito.